Salve galera, bem-vindos ao 33º episódio de Quarentena Craft. Espero que vocês estejam gostando da série. Tá sendo bem da hora gravar, tá sendo bem da hora. Estamos aqui nesse pôr do sol lindo. Ou será que é o nascer? É o nascer do sol, meus amigos. É o nascer do sol, na verdade. Very fucking nice. Então, estou aqui no Overworld, mas vou continuar exatamente onde eu parei no episódio passado, que foi indo para o Nether. Olha só, eu mudei até o meu teleporte do Nether, sabe quem só? Ele fica agora em cima da minha mob farm, que eu estou fazendo aqui, né? Uma cópia da mob farm que a gente tem no Overworld, né? Pra quem não conhece, é literalmente uma cópia, beleza? Dá uma limpada aqui no teto também, é uma ótima, né? Meu Atomic desassembla em velocidade máxima, agora põe no normal. Ok, então olha só como é que nós temos aqui o sistema. Exatamente igual no Overworld. A gente liga aqui a lever e tá tudo com luz. Huh. Parece que ainda fica nos lugares sem luz. Which is weird. Quando eu desligo, fica tudo escuro aqui. Lembre-se que o Nether ele é naturalmente claro. Então tem isso, não vai ficar escuro aqui. Mas tem alguns blocos que estão escuros ainda. Eu acho que aquele bug de os conduítes, né? Conduítes de façadas transmitindo em luz por algum motivo. Quando eu reabrir e fechar meu mundo, ele vai consertar isso. Mas por enquanto parece que tá escuro bastante, exceto alguns bloquinhos aqui. Que é exatamente onde tá em cima de alguns façades, né? Tem isso. E se a gente vir aqui e ligar a luz, ele não liga a luz completamente também, o que não é muito legal. Falta algumas redstone lamps, eu acho. Acho que eu tenho que pôr uma aqui, ó. Se pá. Uma aqui. E aí uma aqui também. Pera, mas já tem uma aqui, lol. Huh. I don't know. Mas é, tem que corrigir um pouquinho isso aqui pra iluminar tudo quando tiver acesa a luz. Mas de qualquer maneira, vamos começar a construir o resto das coisas. Vamos passar de volta aqui. Desligar essa merda. Desligar a luz que a gente nem precisa, né? Porque visualmente dá pra ver lá dentro. Mesmo se não desse, a gente podia ligar o nosso Night Vision. Então beleza. O que falta aqui dentro? Algumas coisinhas, por exemplo, colocar o Drop of Evil aqui, ó. E agora pode spawnar bicho aqui até quando eu estou perto. Viu? Já começou. Eita, nós. Scathat the Miserable. Ai, meu. Ai, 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 ai. Calma. Que isso, meu filho? Calma. Nossa. Tá spawnando muito bicho pro meu gosto. Deixa eu vazar aqui. Comer um pouquinho. Rapaz, esqueci que spawna bicho pra caralho. Mas ok, vamos ligar a luz. Que eu acho que para spawnar, pelo menos alguns, né? É. Eu acho. Bom, a gente tem que... Isso aqui é Blaze ou é... outra espécie? Caralho, foda que os bichos também andam rápido no... no... Drop of Evil, né? Quando tá com a Evil Earth. Que eu acho que é o nome. Cursed Earth é o nome. Então tá nascendo uns bichos gigantes aqui, hein? Salamander pode nascer também. Caralho, é muito bicho. Bom, o que eu quero fazer então... é, além de matar essas porras aqui... pra dar uma limpa, né? É... deixa eu matar os Blaze primeiro pra parar de me queimar, né? É, eles são Blaze sim. Eles, não sei porque eles são pretos, mas eles são Blaze sim. Ok. Ai, caralho, eu vou morrer. É isso que eu vou morrer na minha própria mob farm. Bruh. Ai, ai. Meu Deus, quase que eu morri, hein. Aí é bom, hein. Aí é bom. A flecha passa aqui? Não, a flecha não passa nesse bloco, só players. Ok. Mas, todo mundo morreu? Morreu. Então tá tudo pegando fogo aqui. Eu acho que não tem problema pegar fogo na dirt, né? Acho que ela apaga sozinha depois. Ela apaga, mas ela espalha também, né? Tem isso. Ok. Não dá pra trazer água pro Nether, então não tem essa solução. Mas ok, bom, pelo menos, mesmo não iluminando todos os blocos, quando eu tô perto, não spawna bicho. Spawna sim, hein? Parece que spawna sim, acho que é grande o bastante isso aqui pra spawnar bicho. Ah, não é nada legal isso. Então tem que resolver esse negócio de não estar iluminado aqui, hein? Olha a música do Nether gostosa como sempre. Ó, aqui em cima tá tudo iluminado, agora ali não tá, bem. Falta mais uns lâmpadas, eu acho, hein? Falta mais umas lâmpadas. Ok, galera, que bagunça. Uma lição foi aprendida aqui. Não coloque o Drop of Evil enquanto você não tiver um jeito de matar esses mobs. Caralho, tem uns mobs meio fortes nessa porra. Tá, eu tive que aumentar o número drasticamente de luminárias que eu coloquei. Eu tive que fazer um 9x9 aqui, tá ligado? Nas duas sessões. E no meio das sessões tive que pôr um mais 3 aqui ainda, tá ligado? Pois é, precisei de usar mais iluminação do que eu imaginava que eu teria que usar. Jogar as coisas que eu peguei aqui inutilmente, né, no meu sistema. Depois eu dou um limpa lá no que eu não quero manter, beleza? Beleza, vou guardar o meu construction paste aqui de volta. Deixar só CC4 aqui dentro. E tamo de boa, eu acho, né, velho?
Tamo de boaça, velho. Tamo de boaça. Por que esses dois basalt não stackam? Não sei porquê. Mas tudo bem. Tá, continuando, a gente tava. Então agora a gente precisa fazer aqueles mob fãs e tal, né? E tal e coisa, velho. Isso que falta, né? Pode ver agora que tá tudo iluminado aqui dentro. Sem nenhum bloco sem iluminação. Perfeito. Só que eu quero fazer diferente, meus amigos. Eu não quero mais usar o famoso mob grind utils, tá ligado? Esse mod aqui, ele é muito da hora, né? Claro, ele tem um mob masher e tal, mas os upgrades dele são meio chatos de fazer, precisando de espadas, tá ligado? Não curti muito isso. Os mob fãs são bem legais também, mas eu tô afim de usar outras coisas, velho. Estou afim de usar umas máquinas do Industrial Foregoing, que eu acho que é muito mais legal. Nós temos várias aqui. Temos mob detector, que detecta mobs. Mob duplicator, que você coloca uma morb dentro dela com... uma mob imprisonment tool, né? Dentro dela, que tem um mob dentro, ela vai começar a duplicar esse mob, é bem da hora. Se a gente não conseguir um spawn bom de Wither Skeletons aqui, nessa sessão, eu vou usar o mob duplication, beleza? Então é isso, então vamos adicionar ele aqui no nosso to-do list. E temos o mob Slaughter Factory, beleza? E temos o mob Crusher. A diferença entre os dois, eu não sei, mas o mob Crusher tem Fortune, ele aceita Fortune, interessante. Um deles dá um certo líquido que eu queria coletar. Vamos ver aqui no manual. Mob Crusher, quando você dá energia pra ele, ele mata qualquer entidade na sua frente, como se um player fizesse. Vai coletar os itens dropados e vai transformar a essência, os Experience Orbs into S. Não sei que diabo que é S, mas tudo bem. Enquanto que o Mob Slaughter, ele vai grindar qualquer entidade na frente dele, transformando em carne líquida. What the fuck? Não vai dropar itens em experiência. Ok, então não é esse que a gente quer. Não é o Slaughter, é o Mob Crusher, que vai matar eles como se fosse um player. Vai transformar os Experience Orbs em ES, que eu não sei o que é, mas espero que seja experiência líquida, porque senão vai ser meio chato. Beleza? Beleza, então é do Industrial Foregoing que nós vamos usar as máquinas agora. Beleza? Beleza, meu amigão? Beleza, talvez eu queira fazer também um Mob Imprisonment Steel. Precisa de uma Ghast Tier, no entanto, pra isso. Que é um pouquinho chato, mas tudo bem, a gente consegue. Então vamos lá craftar essas coisas. Vamos lá craftar essas coisas. Qualquer coisa legal também é que a gente não vai precisar de nenhum método de mover os mobs aqui dentro pra um centro pra matar eles. Não. O Mob Crusher, ele aceita upgrade de range. Então ele vai matar muitas coisas na frente dele. E, tipo, a frente pra ele pode ser vários blocos, tá ligado? Então ele vai ter uma range bem alta, um alcance bem alto. Então vamos lá craftar esta maquininha supimpa, que tal? Vamos sim embora pra um bar BBK e levantar, né, velho? Bebê cai e levanta. Então vai precisar do que? Vou usar meu H aqui que eu gosto mais dessa interface. Mob Kurushiru, nós temos o que? Falta um Simple Machine Chassis. Que eu tenho, se não me engano. Machine Chassis. Aqui ó, Simple Chassis. Machine Chassis. Eu acho que ele pode usar outras coisas também, cara. Ou não? Não, ele tem que usar o Lender. Ah não, pera, ele pode usar sim. Ele pode usar Steel Casing, que usa Osmio. Mas o mais barato esse aqui, ó. Machine Case. Esse é o mais barato. Eu vou ensinar esse Machine Case, então, aqui. Porque a gente quer usar a versão mais barata possível, né? Machinery Crazer. Opa. Mais importante, eu quero deixar o... Ori Dictionary. Substituições do Ori Dictionary, né? Então vamos adicionar ele aqui numa coisa... A gente tem one line no Industrial Foregoing? Parece que não. Então a gente vai ter que pôr aqui. Vou deixar duas linhas livres aqui para as coisas de vanilla, né? Acho que não temos nada do Industrial Foregoing, não. Então, beleza. Agora, sim, a gente pode criar. Eu fiz um chassi já, então vou usar ele, né? Mas o ideal é a gente fazer usando o mais barato possível, né? Que é aquela porra lá. Então, falta agora o quê? Duas Gold Gears. Ok. Duas Gold Gears feitas. E agora nós temos nosso mob Crusher. Crusher, porque não me nota. E era uma quest, inclusive. Olha que legal. Agora que nós temos nosso Mob Crusher, Mob Duplicator, eu vou querer fazer, cara, eu vou querer fazer, pra ser bem sincero, contigo. Habilidade de esmeraldas e blá blá blá. Faltou um Magma Cream, a gente queria um usando Blaze e Slime Ball, ok? Aí falta só o chassi, já tem o chassi, o Machine Chassi, legal. Então fizemos Mob Duplicator também, que é muito daorinha. Não era uma quest, aparentemente, ou então era uma quest em outra ordem. Lembro que tem umas ordens idiotas de quests nesse modpack, infelizmente, né? Tá, não fizemos então. Flame eu já fiz aqui, tirar do meu to-do list. Beleza, então, por enquanto é isso aí. A gente vai precisar fazer uns range upgrades, no entanto, do Industrial Foregoing. Então vamos fazer range upgrades. Nós temos range de 1, 2, 3, 4 e 5. E essa máquina aqui, ela aceita até 5, até o nível 5. Então não aceita mais do que isso. Então a gente vai ter que fazer... de copper, né? Essas ranges add-ons. Então, já que
temos só Ranger Edge 1 do nível 5, né? Ele vai até o nível 12, aliás, que é com a Esmeralda. Tem um probleminha aqui. Ops, desculpem por esse barulho, eu esqueci de novo de desligar isso. Pronto, foi desligado. Eu fiz dois aqui por quê? Porque eu acho que vai precisar de outro Mob Crusher. Deixa eu só testar aqui antes. Botar o Mob Crusher aqui. E ver se ele aceita dois upgrades de range. Tem como mostrar a range? Show working area aqui. Oh, esse é azulzão então. Sem ele, nosso working area é um bloco. É 3 de altura na frente dele. Ok, agora com esse upgrade ele faz 5 pra frente, né? I presume 1, 2, 3, 4, 5. Na verdade faz até mais, hein? Acho que não aumenta de 1 em 1 não, aumenta mais ainda. Dá pra colocar mais outro upgrade, no entanto? Isso que eu me pergunto, não dá, ó. Não dá. E como o mod já disse, né? Ele só aceita até 5. Então eu vou precisar de 2 Mob Crushers, hein, se pá. A nossa sala tem tamanho 19. Então acho que eu vou precisar de 2 Mob Crushers, eu vou fazer outro. Crush, crush, porque não me nota, né, velho? O que faltou? 2 livros. 2 livros. Eu já ensinei livro, inclusive. Na verdade, a gente tem livro, então não tá faltando livro. Está faltando um chassizinho. Uhum. E 2 Gold Gears. Okidoki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer vários aqui. Vou deixar guardado, né, pro futuro. Vou usar esse chassi que é mais barato. E pronto, outro mob Quest Quest. Agora eu acho que vai dar. Vamos ver então, né? Ihu! Eu ia fazer estudo offline, só que eu pensei, ah, como eu tô assim de mudar o sistema de matar os mobs, tá ligado? Eu vou usar o mob Quest Quest. Ele, inclusive, ele funciona com Fortune, né? Tem isso, tem um addon de Fortune, que eu vou querer fazer, cara. Eu vou querer fazer, então só na minha tira do lixo aqui. Tá ligado? Tá ligado? Ok, sem mobs aqui dentro. Tá, então vamos fazer nosso... Ele tá apontando pra Asdonde, não sei. Yeta Range funciona nele? Funciona, olha que gostoso. Obrigado. Tá, então tá pra cá. Uhum. Uhum. Se eu botar nele o Range Upgrade, vamos fazer ele mostrar o Working Area primeiro, né? Ok, o Range Upgrade, ele chega até metade. Ah, então tá de boa. Com 2 a gente cobre a área toda. Tá de boaça, então. Então vamos quebrar e botar aqui, né, mano? Botar bem aqui. Pinga na maracutongas. As coisas desse mob ficam apontando pro lado contrário pra onde você tá olhando, interessantemente. Ao invés do contrário, que é o que eu espero normalmente, né? Ops. Ok. Show working area. Upgrade de range. Tá até o meio. Então, na verdade, tá até sobrando. A gente podia ter feito um range 5 só. Um range 4, quer dizer, se pá, né? Show working area. Da hora, mens. Olha só. Temos 2 working areas e as 2 vão morrer os mobs rapidamente. Temos um overlap aqui, né? Nessa área aqui. Os mobs vão morrer pelas 2 ao mesmo tempo. Não tem nenhuma diferença isso, beleza? Beleza. Então, o que vai acontecer? Ele vai matar os mobs, vai pegar os itens dropados e colocar nesse lugar laranja. Pegar a experiência. Ah, ele transforma em essence, então. Lá. Ele transforma em essence. Essence. Ah. Entendi, eles são o mesmo líquido então, eles estão no Fluid Dictionary, que é tipo War Dictionary, só que pro meu Belzio, né? Tá, então Essence, eu acho que vou transportar isso lá pra casa e transformar ele em Liquid XP, né, mano? Se pá. Quais são os usos de Essence, no entanto? I don't know, velho. São usados num bottler, eu acho que não tem muita utilidade não, hein, velho? Podia transformar pro Liquid XP direto, que seria mais conveniente pra mim, mas tudo bem, eu transformo. Sem problema, amigo, sem problema. Mob Quest Quest. Ok, então agora a gente precisa passar sinal de redstone e também energia para ambos, né, mano? Para passar energia, acho que eu vou usar sem fio, né? Acho que é o mais fácil. Vamos usar nossos 2 últimos flux points aqui. E vamos passar por trás deles a energia. Nossa, achei que tinha um Wither Skeleton aqui por um segundo. Seria um milagre, né? Mas não, não tem. Ok, Mob Crusher. Selecionar nossa networking. E Mob Crusher 1 output. Ok. Ele vai receber quanto? Quanto que ele pode guardar aqui? 50 mil RF. Vamos botar aqui 500, que tá ótimo, velho. Passar a cada tick 500, vem XP rapidamente. Depois a gente muda depois. Ok, agora falta passar redstone pra ele, né? Sinal de redstone. Vamos dar uma olhada como é que tá os buraquinhos. Desce o buraquinho. Acho que o lugar mais rápido pra passar redstone é por aqui. Uhum. Será que eu quero deixar as luzes conectadas junto com isso? I don't know. I don't know. Acho que eu vou separar os dois sinais. Apesar de que eu posso passar 2 sinais no mesmo cabo, né? Tem isso. O que é da hora. Essa que é a vantagem dos cabos do Ender.io, então.
Então vamos fazer exatamente isso, que tal, meu amigão? Vamos passar os mesmos... Vamos passar esse cabo, tipo, os dois vão se conectar, mas não vão passar o mesmo sinal de Redstone. Não. Porque dá pra passar dois sinais no mesmo cabo do Andrew. Muito bom, né? Muito bueno. Ele não conectou nessa máquina, no entanto. O que é kind of ridículo. Tá, então output... Não vai ser vermelho, vai ser verde, beleza? Lembre-se que output é saindo do cabo e entrando na máquina. É um pouco anti-intuitivo isso. Tá, eu quero colocar com que seja ativo no sinal de Redstone. Ok. Então, desse jeito. Agora, você tá vendo que a Redstone tá ligada, mas ele não tá funcionando. Quer ver? Se eu entrar aqui, eu não vou tomar dano. Eu espero. Vamos ver. Ah! Pois é. Talvez ele não cause dano em mim, né? Só em... Apesar de que estava escrito que ele mata a entidade, né? Sei lá, então. Ok. Ok. Então agora eu vou fazer isso do outro lado, exatamente igual. Então, galera, fiz aqui. Eu melhorei muito o jeito que tá organizado aqui. Olha só, fiz duas... Agora tá muito mais bonito. Fiz duas linhas principais, que vão dos Mob Crushers até aqui. Aí eles iluminam as lâmpadas que tem no meio, tá ligado? Dessa linha, as metades dessa linha. Aí depois tem outra linha que vem aqui. Se comunica através daqui. E ela ilumina a metade das que estão no meio e todas estão desse lado. Ficou muito mais elegante, gastou menos cabo. Eu tava fazendo um negócio tão nojentamente feio. Mas o que é da hora? É que isso aqui tá ligado, cara. Olha só. Eu liguei... Esse aqui, ó, manda... Esse aqui é o sinal das lâmpadas, manda... Vermelho, esse aqui é o sinal das máquinas, manda verde. E as máquinas estão ligadas. Só que elas não me dão dano, olha que legal. Então é melhor que o Mob Masher, né? Não dá dano em você, só nos mobs, eu presumo. Então agora vamos colocar o Drop of Evil, então, né? Tem que comprar outro aqui. Drop of Evil. Comprar um, porque eu tô sem moeda, bruh. É, tem aquele bug lá. Então tem que fazer Give, Vosh Kronos. Ah, não, é Pay, na verdade, Pay. Vosh Kronos, uma moeda. Eu tiro uma moeda de mim e dou pra mim mesmo. É, e agora eu tô com dinheiro de volta. Viu? Meus 7 mil que eu tinha legitimamente. Beleza, filho da mãe. Tá, então Drop Off Evil. Vamos colocar ele aqui. Eu acho que vai dar tudo certo. Então, as lâmpadas estão desligadas ou ligadas? Estão ligadas agora. Ok, agora estão desligadas. Beleza, agora tem spawn. Ligar o Night Vision. E agora eu vou ligar o... Agora eu vou colocar o... Drop Off Evil, né? E vai começar a putaria. Corre, negada! Agora eu ligo o Mob Masher. Vamos ver se tá funcionando. É pra funcionar. Olha só, eles estão tomando dano. Eles tomam quanto de dano? Isso eu queria saber. Ah, parece que é 20. Olha só. Tem Wither Skeleton nascendo, inclusive. Very fucking nice. Meu amigo, isso eu gostei. Ele vai pondo os itens aqui. Da hora. E vai pegando essência. Olha que legal. Ele usa o máximo de 40 RF por tick. Da hora. Da hora. Será que tem os upgrades? Vamos ver. Industrial. Opa. Industrial upgrades. Vamos ver. Temos isso aqui. Isso aqui é o quê? Addon. São addons. Temos vários addons. De range, né? Depois nós temos o energy field. Right click into energy field to provide. Leaf shearing. Item stack. Max transfer. Dois itens a cada 10 ticks. Ah. Entendi. Então dá pra gente... Dá pra aumentar a velocidade. Ok, entendi. Legal. E olha só. Ele tá matando pra gente Wither Skeleton, que é muito gostoso. Muito, muito gostoso mesmo. Very nice, caramba. Guarda essas coisas no sistema, né? Que nós não queremos. Ulala, hein? Muita coisa. Deixa eu desligar meu... Como sempre, né? É bom desligar o seu imã quando você tá perto de um mob farm, senão você começa... Seu inventário começa a ser torado, né, automaticamente. Ok, tá funcionando. O dano, pelo menos. A impressão minha não tá nascendo nada desse lado, no entanto, né? Tem isso. E eu vou te dizer que eu não fazia ideia de que... Nasciam Wither Skeletons na Drop of Evil, tá ligado? Eu não fazia a menor ideia. Mas tudo bem. Tudo Optimus Prime. Uma coisa que eu vou fazer é colocar o point aqui, na verdade, por baixo, vai ficar melhor. E agora aqui eu vou colocar o famosíssimo chest, né, mano? O famosíssimo Ender Chest. Branquinho. Tem que buscar lá em casa, no entanto. Ok. Vamos carregar essas chunks, aliás, né? Acho que é uma boa ideia. Ficar nos quatro cantos aqui. E carregar as chunks. Eu tô nessa chunk ou nessa? Não sei. Vou dar clear nas duas. Ctrl. É, qual que é o botão mesmo? Shift. Shift, botão esquerdo. Ok. Nesse canto. Agora nesse canto. Tá dentro ainda, ok. Agora neste canto.
Eu acho que aqui não precisa. Eu acho que eu tô nessa chunk aqui. Meus limites das chunks. Eu acho que eu tô nessa. Nessa aqui, ó. Tá vendo? Eu não consigo. Ah, tá. Tem que dar clean e depois shift. Ok. Então presumo que é outro canto seja esse, né? Ah, tá dentro da mesma chunk, na verdade. Então não precisa do download. Então tira isso aqui. Acho que é só esses três mesmo, hein? Eu acho que é só esses três, ó. Uma chunk aqui. Na verdade, só duas chunks, na verdade, que cobrem. Nossa, que música da hora, caralho. Então essa aqui não precisa também. Então duas chunks pra mob farm. Ok. Muito bom poder ver os limites das chunks, né, meus amigos? Muito bom. Tá, bora fazer então Ender Chests brancos. Pra nós pegarmos os items. Vou precisar de dois, né? Não é muito. Muito daorinha isso, mas foda-se. Então, galera, eu tô aqui. Tá funcionando perfeitamente, cara. Tá funcionando perfeitamente. E agora que eu vou pensar. Se. Não tem nenhuma utilidade de eu manter esse espaço aqui, tá ligado? Esse espaço daqui é inútil. Olha só, é muito bom que a gente não morre, só os bichos que morrem, né? Bem da hora isso. É, porque esse espaço aqui era pra nascer Wither Skeleton, tá ligado? Mas os Wither Skeleton já spawnam aqui, eu nem fazia a menor ideia, tá ligado? Então acho que não tem nenhuma utilidade pra gente ter esse Mob Crusher aqui. E na verdade, nenhuma utilidade pra ter esse lado aqui da Mob Farm, né? Tem isto. Esse aqui chega até aquele lado mesmo? Chega até aqui, então a gente podia fazer até aqui só a Mob Farm, tá ligado? A gente ia economizar umas lâmpadas e tal, então se pá, eu vou fazer exatamente isso, cara. Que a gente vai ter só a range exata, tá ligado? Do bagulho. Eu acho que assim ia ser mais melhor de bom. Mas o que interessa é que tá funcionando. Eu diminui, eu coloquei uns upgrades aqui pra aumentar a velocidade. Esse 8, mas coloquei 4 pra dar tempo de eu ver o que tá dropando aqui, ó. E pegar itens idiotas que eu não quero e colocar no filtro, o big filter aqui que eu craftei, de coisas que eu não tô afim de ficar pegando, né? Por exemplo, Hard Drop, tem isso. Rotten Flash, eu nem sei se eu tô muito afim de pegar Rotten Flash também falando isso, hein, velho. Nem sei, velho. Ele responde, nem sei. Vamos ver. Tem que dar um jeito de lidar com o Fluid Essence. Old Quiver eu não quero também. Já coloquei o Old Quiver aqui? Já. Old Quiver, o que vem? Isso aqui é um bagulho que vem umas flechinhas, tá ligado? Geralmente flash especial. É da hora, é, mas sei lá se eu tô afim disso, tá ligado? Se bem que, na verdade, eu acho que eu tô afim disso, velho, pra pensar. Então vou pegar assim. Dropou intestino. Intestino eu tô. Na verdade, eu tô afim de intestino sim, cara. Porque dá pra gente ficar usando ele depois e vai vir um monte de item pra gente. Que eu não tô afim em Hard Drop, mas eu já coloquei Enchanted Book, isso que eu não tô afim, eu tava esperando vir uma. Eu não quero nenhum Enchanted Book, eu posso criar meus próprios encantamentos, obrigado, jogo. Não estou afim de encantamentos. É, então é isso. Acho que eu vou usar só o Mob Meshers mesmo. E a gente faz só até aqui o bagulhete, beleza? Beleza, então olha só, vou fechar essa parte aqui. Pimba na Maracotongas. E sim, a gente fica tranquilo, acabou o nosso Construction Paste. Eu não sei porque ele não pega do nosso Dank Num, mas tudo bem. Pronto, agora sim. Pronto, fechadinho. Sem nenhum probleminha. Área fechada, galera. Área fechada. E o Mob Smasher vai funcionar só até aqui. Né? Tava mostrando a área. E o que eu não quero mais é essa parte aqui, entendeu? Essa parte aqui pode se foder. Então é isso. Tá feita a nossa Mob Farm no Nether. Gostaram, galera? Gostasse? Porque eu gostei, velho. Vamos botar no modo Faster. Né? Pra gente poder fazer... muito útil mesmo. A gente pode sair quebrando tudo que eu não tô mais afim de mais nada aqui, beleza? Beleza. Então é isso aí, galera. Tá pronto, finalmente. Diminuí a Mob Farm, já que não tem necessidade de ser tão gigantesca assim. Tá meio assimétrico aqui dentro, né? E olha, é muito legal poder entrar aqui e não tomar o dano da sua Mob. Do bagulho Mob Mesh, tá ligado? É muito da hora. Bom, então a gente tá pegando bastante item agora. Desliguei a luz ali, então spawna mais rápido ainda os bichos. E a gente tá jogando fora os que a gente não quer, né? Como sempre. Tipo, Enchanted Book e tal. É, vou adicionar uma coisa nessa lista ao longo do tempo, quando eu ver que tá vindo coisa merda, tá ligado? Por enquanto, não tô vendo nada muito merda vindo não, então tá de boaça. Opa, tem um Stone Battle Axe, Golden Hammer, absolutamente idiota. Então é, fica olhando, ó, Stone Shield também, não deu tempo de eu pegar, no entanto. Acho que tá mais dois upgrades. Stone Shield. Eu queria pegar aquela ali, velho. Tinha um escudo estúpido ali também. Beleza, dá um shift clicaço quando aparecer uma coisa idiota. Então é isso, tá ligado? Olha só, tem até couro aqui, que delícia. Já é uma farm de couro, muito bom. Muito bom mesmo. Esses bags eu vou guardar porque tem como usar esse futuro. Olha só, uma farm de gold também, eu não tinha nem pensado nisso. Mas ó, tá vindo o Wither Skeleton Skull, que é o que eu mais queria. Que a gente vai precisar uma hora fazer
uma farmzinha de Wither, né, velho? Lutar contra o Wither, automaticamente pegar Nether Star pra nós. Então tem isso. Tá, tá de boa por enquanto. Inclusive, parece que esses dois upgrades são mais que suficientes. Tá, o que eu quero, então, tirar é Golden Hammer. Já coloquei, ok. Stone Battle Axe, Stone Shield. Essas coisas do Dungeon Tactics quase todas são inúteis, né, mano? Perceberam esse padrão? Pois é, eu também percebi. Tá aí, está pra uma próxima farm do Nether. E depois a gente copia ele e faz um The End, que tal também. Acho que é uma coisa bem daorinha, hein? Então é. Very nice. Galera, minha comida tá acabando. Eu tô fazendo aqui um sanduíche de melão, café, maçã, cenoura e beterraba. Que delícia, não é mesmo? Ok, agora a gente fez mob farm e parece que tá tudo funcionando de boa. Que tal a gente dar uma exploradinha no nosso mundo? Eu gostaria de saber, em primeiro lugar, que diabo que é aquilo ali, olha só. Aquilo ali o que é? Aquilo ali, ó. Acabou de mostrar, ó. Aquilo ali. Porra é aquela, velho, no céu. Pois é, meu amigo. Vamos descobrir agorinha mesmo. Agora que posso voar, né? É fácil acessar qualquer coisa que tá no céu. Inclusive, vamos dar uma olhada na ilha de slime também. Ver o que tem aqui. Eu acho que eu já fui na ilha de slime aqui na série. Eu não tô lembrado, cara. Mas é, olha só. Nós temos slime grass, slime fern e temos os blocos de congealed slime. Temos de cor ciana, cor verde. E temos liquid blue slime também. Olha que esquisito, né? Pois é. Eu acho que uma das coisas mais importantes daqui é o slime block, que vem nessas árvores aqui. Então, se a gente pegar esse aqui, ó, ele vai dropar umas saplings pra gente, ó. Purple slime sapling. E pra poder plantar saplings, a gente precisa dessas dirts. Slime dirt. Green slime dirt. Então, vou pegar um pouquinho aqui. Pra gente querer... Dá pra plantar slime usando isso, tá ligado? É interessante. É do Tinker's Construct, aliás, essa porra. Ah. Pegar alguns congealed slime blocks também. Que dá pra transformar eles em várias slimes, ó. Viu? Esse aqui faz slimes... Não mais, esse aqui faz slimes azuis. Inclusive, isso é uma comida? Eu já comi. Então, tá tudo bem. Slime ball normal não é uma comida, no entanto. Mas essa aí é. Olha, começou uma chuvinha suave no mine. Que delícia, hein? Que relaxante, não é mesmo? Então, vamos pegar todos os blocos de congealed slime aqui. Vai ser hoje pro futuro, eu acho, né? Oh, yes. Vai sim. Se a gente precisar de slime líquido, a gente sabe o que tem aqui também, né? Very nice. Pegar essa outra árvore também? Ou será que eu deixo ela aqui por... Beleza. Acho que vou deixar ela por beleza. Ok. Olha só que majestosa a nossa casa, hein? Rapaz, ficou da hora, né? Ficou da hora. A gente tem que acionar umas iluminações, né, aliás, no corpo da árvore. Porque ela tá bem escura, né? Tem isso. Mas tá bonita, tá bonita. Tirando aquelas screenshots estilosas, né? Ok, agora vamos olhar o que eu falei, né? Que diabo que é aquilo ali? Vamos ver, vamos voar até lá, né? Vamos embora. Olha só, eu desliguei fog, aliás. Pra desligar o fog, eu achei que teria que vir só no Better FPS Options e deixar o fog no Fast, tá ligado? Mas não tem um off ali, tem só Fast e Fence. Tem que ir nas configurações lá na pasta config do jogo. Então agora não tem fog nenhum, muito legal. Dá pra ver o limite. Olha só que da hora. Tem um chest aqui então. Será que tem. Ai meu Deus, o que é isso? Meu Deus do céu. Nós temos um skeleton invisível aqui em cima por algum motivo. E fica spawnando mais ainda. Hã? Huh? Não sei porquê ou como. Tem uma witch aqui também? Tem alguma coisa segurando, jogando poção. Que porra foi essa, velho? Tem alguma coisa invisível aqui me dando dano, né? Vocês estão vendo? Esquisito, hein? Ai, caralho. Onde tá essa puta? Você é louco, velho. Isso aqui é o quê? Orange Stained Glass. É do Minecraft Vanilla isso aqui. Tem uma bruxa me atacando. Tá vindo daqui, parece? Ah, é daqui, ó. Ó, tá aqui, ó. Ainda bem que tem um Wild lá pra mostrar, né? Senão nem sabia onde é que ela tá. Onde é que tá essa porra, velho? Não tô vendo. E se a gente tirar todos os blocos que ela tem pra andar? Que tal? Aí não tem como spawnar nada, né? Vamos fazer isso. Acho que é uma boa. Eita, filha da puta. Olha o dano que tá causando essa porra. Já sei, vou usar Nark Flash, então. É uma boa, né? Tá aqui, ó. Opa. Não consigo tirar minha flecha, caralho. Acabou minhas flechas? Brr. E eu vou tomar no cu, parece. Ai, caralho. Recupera a vida logo, filho da puta. Tá foda, hein? Rapaz. Por que meu PS tá tão baixo? Tá 19 FPS aqui em cima. Acho que tô vendo muito do mundo ao mesmo tempo, né? Ô, caralho. Depois o que não acaba. 22 segundos depois, aí tu me quebra, né, jogo? E acabou minhas flechas. Foi por isso, então. Tenho mais aqui. Não tem nenhum problema. Tô com meio coração. Boa.
Tá, então acho que eu já sei. Vou pegar. Vim por baixo aqui, ó. Oh, ela spawnou. Dá pra ver ela agora. Por que antes não dava? Matei. Acabou? Vai spawnar mais ou não? Espero que não. Por que caralho estava invisível essa merda, hein? Não sei, mas vou quebrar os vidros aqui pra não spawnar mais ninguém. Olha, ele spawna esqueleto, cara. Ninguém merece um bagulho desse não, ué. Caralho, bagulho esquisito. Mas gostei. Achei da hora o segredinho escondidinho, né? Vamos quebrar todos os vidros pra não ter espaço pra spawnar ninguém. E pronto, agora sim estamos seguros. Agora temos esse chest sozinho aqui. Que tem dentro dele? Diamante, ice, snowball. Um shield pet, um iron nugget. Só merda, hein, velho, na minha opinião. Meia, aí não aguenta, hein, jogo. Aí não valeu a pena, foi porra nenhuma, cara. Meu Deus, vou pegar as coisas úteis aqui e jogar lá pro nosso sistema, né? Slime ball. Ó, esse aqui eu não comi ainda, slime ball dessa cor, ué. Vamos comer, então. Cara, só. Comida nova, tem que aproveitar, né? Glass bottles, blá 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 blá. Nós temos esses shards de vidro, que se a gente colocar 4 aqui, ele faz um vidro, né? Como dá pra ver, ó. Então, dá pra fazer o vidro de volta com esses shards, que é daorinha, né? Bem daorinha. Vou fazer aqui, então, né? Temos umas poções... Sei lá se eu quero isso ali, né? Golden sword... Meh. Meh. Temos uns vidros aqui de cores sortidas. Se eu quero isso... Acho que eu vou... Opa, não dá pra acessar no sistema daqui sem perder muita energia. Então, vou pôr isso aqui lá. Essas shards eu vou jogar fora. Isso vou jogar fora. E acho que tá bom, né? Vou pegar esse chest. Olha só. E esse obsidian. Oh, conseguimos. Da hora. Então era isso. Um Chesterino de la Bocarino. Tem uns XPzinhos aqui caídos. Da hora, né? Beleza, exploramos isso. O que mais tem pra explorar, então, nesse mundão velho sem porteira? Temos isso aqui. Olha só. Da hora, imens. Da horinha, imens. Nada muito empolgante, pra ser bem sincero, né? Como já era de se esperar. Eita, pô, joguei meus sanduíches fora. Tudo bem, depois eu pego de volta. Ok. Essas outras coisas eu vou pôr no meu outro sistema. Ok. Nada muito legal, como eu já disse, né? Mas tudo bem. Vou usar o teleporte, né? Ninguém merece. E essas coisas eu vou pôr nesse sistema aqui, ó. Ok, isso aqui, né? Essas swords eu gosto de dar um smeltzinho. É mais útil do que fazer nada, tá ligado? Vai dar uns gold nuggets. Bastante gold nuggets. A gente vai jogar aqui e vai virar gold de volta. Viu? Então tem como a gente ter um pouquinho de lucro ainda com essas coisas inúteis. Um pouquinho, né? Esses nuggets da vida. Vou pegar as coisas que eu tinha feito aqui, que eu tinha processado. Tem esse baú shit ore que eu vou processar aqui. Que ele vem direto pra cá, tá ligado? Ok, ok. Nada mal. Conseguimos uns nuggetzinhos. Glowstone nugget. Que diabo que é isso que eu nunca nem vi, velho. Glowstone. Opa. Diminui o tamanho da janela aí sem querer. Glowstone nugget. Que caralho que isso faz, meu Deus. Faz glowstone ingot por algum motivo. Ok, então. Vou manter os nuggets, eu acho. Tem mais. Ok. Ah, acho que foi por causa que eu dei smelt nessas coisas aqui, ó. De glowstone. Não é? É, sim. Aí elas fazem essas coisas. Da hora. Ok. Ok. Então, galera, que tal a gente dar uma explorada? A gente já sabe que essas Battle Towers são bem chatas, né? Mas olha essa casinha aqui, ó. Vamos dar uma olhada no que tem nela, né? Tava bizoiando ali da minha sacada lindíssima. E pensei, uai, cara, por que não, né, velho? Porra, essa aqui é um werewolf gigantesco? Tem, toma. Toma, vadia. Toma. Morri. Very nice, hein? Então, como é que tá fazendo barulho se ele tá morto? Mas tudo bem. Vamos ver o que tem nessa casinha, então, né, velho? Casa da hora, velho. Vamos ver. Ó, tem uns pumpkin aqui, hein? Also da hora, velho. Kinda da hora. Beleza. Casebre. Cadê a entrada do casebre? Esse é o meu, ele gerou com a bunda, né, velho? Não tem nem lugar pra eu entrar. Vamos quebrar, então, né? Parece que não tem nenhuma entrada, não é mesmo, meus amigões? Tem uns blocos de diorite aqui que são bonitos até. Eu não consigo quebrar eles com olhos que eu vejo porque eles são um tipo de pedra, né? Eu tirei pedra do meu... Dos meus blocos que eu deixo quebrar com um arcavejo, tem isso. Opa! Tem areia e tem um 2x2 de madeira, quer dizer que tem segredos aqui escondidos, lembra? Esse aqui é do mod Treasure. Eita porra, tomei no cu. Caí na trap, velho. Ui, que delícia, papai. Vamos ter cuidado aqui então, né? Que tal? Acho que é uma boa. Ei.
Acho que eu posso mandar o hover mode e tem, tá ligado? Agora a gente pode encher de dirt aqui. Acho que é uma boa na cera, velho. Tem bastante lava aqui, hein? O chão é lava, galera. Ai, burraço, hein? Burraço esse Epics. Ok, agora acho que a gente tá quase tirando a larva. Ok. Larva, aí, ó. Tirei a larva, galera. Mais larva, não gosto disso. Tudo bem. Vamos tirar também. Ok. Larva removed. Mas tá foda, hein? Achei de propósito isso, se pá, né? Acabou, finalmente. Ó, estamos quase chegando. Nossa, mas tem mais trap ainda. Eu não aguento o jogo. Calma, a gente consegue tampar isso aqui rápido. Não consegue? Ok. Tinha umas que não tava caindo. Mesmo a gravidade. A gente espera que faça ela cair, né? Que estranho. Ok. The floor is lava. Eita, chato, hein? Peguei, foda-se o chest. Isso que interessa. E era um compressor chest. Do tipo épico. Isso é épico, galera. Tá, conseguimos então. Então, essa casa, ela guardava um chest do treasure. É isso. Só isso. Nada mais além disso. Kinda cringe, na minha opinião, mas tudo bem. Vamos embora pra um Babel que levantar, né, velho? Acho que é uma boa ideia. Ok. Segredo meio ao contrário, mas tudo bem. Ok. Ok. É, tem uns bloquinhos da hora aqui, mas... perdi meu tempo com isso aqui não, tá ligado? Ok, conseguimos uns blocos sortidos. Um Chesterino de La Bocarino. Da hora. Da hora. Vamos ver se chest ele precisa... ele é da realidade épica. Eita porra. Vamos pra casa aqui com o teleporte, né? Vamos ver se a gente tem umas chaves. Keys. Opa. É do Treasure, né? Vamos ver as coisas do Treasure 2. Temos uns Treasure Tools. Ok, tipo, eu quero fazer... Treasure. Quero fazer os lockpicks, né, mano? Tem um Thief's Lockpick. 32% no... vamos ver qual que é o tipo de bagulho aqui. Max Locks 4. Aham. Common Scarce. Ok. Qual que é o melhor? Acho que é esse aqui, né? Skeleton Key. Só que não dá pra craftar essa aqui, né? Tem esse problema. As que dá pra craftar são só essa, né? Pilferer's Thief. Tá, vamos fazer isso aqui então. Vamos abrir esse chest pra dar uma bisoiada o que tem nele, né? Que tal? Acho que é uma boa ideia. Aposto que vai ser um loot ridículo, mas tudo bem. Ok, vamos tentar. Key broke. Key machine broken, mano. Ok, não funfou. Caralho, galera, eu gastei 2 inventários cheios de chaves e não abriu, hein? Acho que é um pouco mais difícil do que eu esperava, né? Essa porcaria aqui. Ok, depois a gente abre, então. Vamos colocar aqui nesse chest. Ok, velho. Da hora, né, mens? O que mais que nós temos pra explorar? Acho que tem uma coisa que eu quero fazer, na verdade. Que é que a gente pode dar um upgrade na nossa armadura já, velho. Agora pra pensar. Saquem só. A gente tá com a armadura de Dark Steel, né, velho? Dark Steel. Very nice indeed. Só que a gente pode fazer de End Steel, né, mano? Tem isso. Eu posso tirar os upgrades daqui? É maior. Posso tirar sim. I actually can. O que é da hora. Então eu não preciso caçar de novo. Só posso transferir, beleza. Ender.io. Aí a gente pesquisa. Helm, Leggings, Boots. Helm. Nós temos o Dark, né? Depois vem o Ender e depois tem o Stellar ainda, né? Que é adicionado para um addon. Mas vamos fazer o Ender, que é o que a gente pode fazer até agora. Ele vai precisar de End Steel Ingot e de Guardian Diode. Ou você precisa de Prismarine, Shard e Crystal. Não me lembrava disso. Vamos precisar de um pra cada, né, mano? Eu acho. Ó, Ender. Se a gente precisar Ender, parece todos, eu acho. Um pra esse, um pra esse, um pra esse. E aí vamos precisar de 4, então. Guardian Diodes. Guardian Diodes. A gente tem... energética, a gente tem Prismarine e Crystals. O que falta aqui são os Prismarine. Prismarine e Crystals. Tem um 9. Dá pra craftar? Não curti. Parece que não dá não, hein, bro? Dá pra triturar um Prismarine Charge. Dá pra craftar esse? Oh, opa, dá pra tomar Leather Quartz nisso. Ah, com Atomic Reconstructor dá pra fazer. Isso eu gostei. Nós temos um Atomic Reconstructor, não temos? Eu fiz um, se não me engano.
Não? A gente faz, então. A gente faz, não tem nenhum problema. Atomic Reconstructor. Olha só, é bem simples. Precisamos, no entanto, de um Iron Casing. Ok. Ele é do Actual Editions, então a gente precisa de coisas com Black Quartz. Nice. Atomic Reassembler. Era uma quest? Aparentemente não. Ok, ele é uma máquina que a gente tem que pôr nos lugares, tipo esses aqui, ó. Vai receber energia já. Tadã. Aí, como é que a gente ativa ele? É com um botão. Tem isso. Oh, opa, ele tá atirando sozinho. Que não é muito legal. Como que a gente tira isso? É bem simples. Primeiro deixa eu fazer isso aqui, ó. Tampar aqui atrás. Fazer um botão. A gente já tem botão, será? Temos, que delicioso, não é mesmo? Eu quero fazer... A gente precisa de um Redstone Torch. Pro Actual Editions, a Redstone Torch é como se fosse a wrench deles, tá ligado? Fazer uma aqui. Ok. Bzinho. Se a gente clicar no botão direito, viu? Ele vira pro modo pulso. Modo pulso, ele vai fazer um bzinho quando a gente colocar um botão, viu? Bzinho. Da hora, né? E pra que caralho serve isso, se você tá se perguntando, não é? Não é? Serve pra uma coisa bem simples. Olha só, a gente pega Nether Quartz, CST4, por exemplo. Colocamos na frente dele. Dropando mesmo, tá ligado? Tem que desligar meu ímã, tem isso. Vê, né? Agora sim, dropa CST4 na frente e faz um bzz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 z
Dark, blá blá blá. Agora a gente tira e bota o nosso Ender, que é a versão amarelinha desse bagulhete, e que é melhor ainda, né? Agora a gente pode acessar por aqui os upgrades, que delicioso, não é mesmo? Então vamos colocar cada upgrade aqui em seu devido lugar, não é mesmo? Oh, yes. Inventory, inventory. Oh, fucking yes. Pronto, galera. Olha só, Helm com Empowered, Inventory 1, Night Vision, da hora, né? Deixa eu deixar só Inventory 1 no nosso chest plate, porque a gente tá tirando ele muito pra colocar jetpack, né? Então eu coloquei Inventory 1 até o 3 só nas leggings e nas botas. São os maiores, né? A maior é o chest, depois o leggings, depois botas, depois cabeça, né? E, triste não poder usar inventário do chest plate, mas there's that, né, velho? O que mais que nós temos? Oh, é mais nada, né? Óbvio. Então tá tudo feito aqui, tudo colocado, beleza? Tudo funcionando perfeitamente. E agora, o que melhorou nisso, né? Bom, melhorou que agora a gente vai tomar muito menos dano, na verdade, né? Muito menos dano. Da hora, né? E agora a gente tá parecendo um soldado do deserto americano, tá ligado? Aqueles soldados com camuflagem pra deserto. Olha, tá parecendo isso. Opa! É isso que eu não consigo sair de casa porque eu tô no F5, né? Olha só, tá estiloso, tá style, cara, tá style, velho. Da hora, né, mens? Bom, mas já passou muito tempo aqui de episódio, então vou acabar por aqui, galera. Espero que tenham gostado desse upgrade da Mob Farm no Nether. E é isso aí, velho. Fiquem até o próximo episódio. Espero que estejam gostando bastante dessa série. Tá bem daorinha pra mim, pelo menos, né? Espero que seja daorinha pra vocês também, né? Meus amigões, óbvio que eu quero que vocês se sintam bem, não é? Eu não sou um monstro. Então vou deixar aqui no meu... Por que não posso colocar isso aqui? Item too big for the armor inventory. Ué? How? Turururum. Como que esse item é tão grande? Não posso pôr ele aqui? Coisa estranha, hein? Que bizarro. Nunca vi isso antes. Antes eu podia colocar de boa meu enderplate ali. Acho que eu vou colocar aqui então, né? I guess. Beleza, então. E falta as flechas aqui que eu sempre deixava, né? Oh, que doke, galera. É isso aí, então, por enquanto. Fica até o próximo episódio. E falows, velho. Até lá. Fui.